E deixa eu dar bom dia aqui pra nossa chefe. A gente começou, como é seu nome? Bom dia, tudo bem? Marília Folha. Bom dia, Marília. Hoje a gente vai fazer, gente, uma macarronada, Marília? Um espaguete Alfredo. Ah, um espaguete Alfredo, gente. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Esse aqui é o Adria, né? Que é a marca do espaguete que a gente vai usar. Essa questão de deixar ele mais molinho, menos molinho. É na hora do cozimento, Marina? Sim. É, né? Marília. Marília. É al dente que a gente fala. Al dente. Ah, gente, deixa eu mostrar. O termo correto é al dente. É justamente na hora do cozimento. Quando você vai cozinhar a massa... Sempre na embalagem ele vai te dizer, se você quer um cozimento, ele aqui por exemplo, olha ele só, já tá gente. Falando. Se você quer um cozimento, ele pra ele ficar um pouco menos al dente, um pouco mais molinho, como você tava falando, você vai deixar 12 minutos. Caramba, adorei. Se você quer deixar ele mais al dente, ou seja, com um grano mais duro, você vai deixar 10 minutos. Arrasou. Só que aí a gente tem que lembrar do seguinte. O nosso problema é que a gente nunca lê... As embalagens. É. Não é? Vem explicando tudo direitinho e a gente acaba não lendo. Mas olha só, gente, que bacana. E aí uma outra coisa que a gente precisa lembrar é o seguinte. Esse é um macarrão que a gente vai finalizar ele no molho. Ah. Então ele ainda vai cozinhar mais um pouquinho. Então a gente vai deixar menos de 10 minutos. Entendi. Porque ele vai passar novamente. Porque ele vai sair da água, do cozimento, e ele vai vir pra frigideira pra ele terminar de cozinhar. Porque ele cozinha no próprio molho também. Vai ficar delícia mesmo. Sim. Deixa eu voltar aqui na nossa cozinha. Conversa com a Marília. Marília, adorei essa dica do pacote. É da mesma forma. Eu disse, ah, eu não sei fazer é arroz, eu não sei fazer feijão. Olha lá no, as especificações no pacote, minha gente. Sempre tem. Não é? É, tem, a gente nunca presta atenção nisso. Bora lá dar start, gente, na nossa Cozinha com Ferreira. Cozinha com Ferreira. Supermercado Economia com qualidade. Ela tá falando aqui que a água tem que estar bem quente, né, Marília? Por quê? A água do macarrão, ela precisa estar fervendo, borbulhando bastante. E uma dica interessante de dar é o seguinte. O sal, ele vai mexer exatamente na temperatura da água. Então, pra eu fazer meu macarrão, a água, ela tem que estar salgadinha com a água do mar. Mas não é interessante eu colocar sal antes da minha água começar a ferver. Por quê? Porque ela demora mais pra ferver. Por exemplo, eu lembro quando eu estudava gastronomia, e aí teve um evento aqui em Teresina, e alguns chefes de fora vieram, e a gente não tinha sorveteira pra fazer um sorvete. Pra fazer na hora lá, né? E a gente fez, pegou um balde maior, pegou um balde de inox menor, e aí no balde maior a gente encheu de gelo e colocou sal. E a gente ficou girando o balde menor e outra pessoa girando o balde maior. E aí, na hora, eu perguntei o porquê do sal, e aí eles me explicaram justamente o efeito reverso. Enquanto aqui... ela vai retardar o tempo da água ferver, ela vai fazer com que demore mais. No caso lá, ele iria fazer com que o gelo não derretesse tão rápido. Olha só, então, gente, e desse pra fazer o sorvete. E desse pra ajudar a temperatura a fazer o sorvete. Então, o sal aqui, ó, nossa água tá quase fervendo, o fogo aqui é bem potente, mas uns 2 minutinhos essa água já tá bem boa, ela tem que estar realmente... quente de verdade, bastante, né? Pra que eu consiga justamente cozinhar o meu macarrão de fora pra dentro e ele... ficar com... italiano gosta do macarrão bem al dente. Pois né? É, outro dia a gente recebeu o chefe Albieri um aqui, menos. Aí eu falei com ele, disse, chefe, toda vez que eu vou fazer um macarrão eu quebro. Aí ele, socorro, Stefania, não faz isso não, não vai quebrar teu macarrão não, pelo amor de Deus. Nunca, né, chefe? O interessante é que você não quebre, né? Eu brinco que a sua cozinha é seu laboratório. É seu laboratório, você faz o que quer. Você faz o que você quiser lá dentro. Mas o interessante é que você não quebre. É justamente para você ter a experiência gastronômica dele conforme foi pensado. Se você prefere um macarrão menorzinho, é interessante que você... Licença. Por é interessante favor. Que escolha você outro, escolha né? uma massa mais só. Curta. Gostei. A gente tem aqui o penne. É interessante também falar que não é todo tipo de molho que dá certo para todo tipo de macarrão. Ah, é? É. Por exemplo, esse o penne, ele é uma massa que ela é vazada, né? Ela é como se fosse um canudinho. Então, esse canudinho é justamente para que o molho entre aqui. Então, eu tenho que pensar, eu não posso colocar um molho muito, muito grosso. Espesso, muito espesso, né? Exatamente. Não que eu não possa, mas é interessante eu fazer alguma coisa para... entrar nos canudinhos. Entrar primeiro. Menino, olha aí, que delícia. Interessante que aqui eu já tenho um macarrão que a gente já consegue ver que ele é mais curtinho.
Ei, Marília, agora, essas especificações aqui de numeração, é a espessura do macarrão? Sim, sim. Ah, você tem espaguete, que ele é um pouquinho mais fininho, mais grosso. Uhum. Ah, gente, que delícia aprender aqui junto com o Ferreira Supermercado. É. Junto com os nossos chefs que vêm fazer a cozinha do Ferreira Supermercados. É muito bacana e eu sei que a gente tem um feedback bem bacana do pessoal de casa, por isso você pode participar junto com a gente pelo nosso Instagram, @pgmbomdemais, e também pelo nosso telefone 3217-2900. É sempre um prazer poder estar também compartilhando de dicas e receita com vocês, tá? E por que, que eu falei da água? O que que acontece? O nosso molho, ele é muito rápido. E hoje a gente vai fazer qual molho, Marília? O Alfredo. Alfredo. O molho Alfredo, ele é Ele é um molho à base de creme de leite e queijo. Aham. E ele é muito rápido. Então, por exemplo, o nosso macarrão, ele vai demorar 10 minutos para cozinhar. A gente vai deixar 9. Eu vou começar o meu molho quando o meu macarrão tiver faltando 5 minutos para finalizar. Então a gente tem que ficar de olho aí, Tem que ficar de olho. Para monitorar. Eu vou colocar a massa para cozinhar. E aí eu vou te avisar. Beleza. E a gente vai monitorando. Quando a massa estiver assim, quase, assim, mais ou menos na metade. Vamos fazer o molho, Stefânia. Porque ele é muito rapidinho. Eu vou tirar minha massa daqui e colocar aqui. Os ingredientes são, Marília, macarrão. Macarrão. E aí é interessante que você pegue um macarrão mais longo. Uhum. Então, fettuccine, que é aquele quadradinho. Certo. Quadradinho. Achatadinho, mas né? Achatadinho, exatamente. Obrigada. Fettuccine, espaguete. Pode fazer com outro molho? Com outra massa? Pode. Mas é interessante. É como você falou, a sua cozinha, o seu gosto, seu laboratório, né? Mas é interessante você fazer com uma massa mais longa. É interessante, você pode fazer com uma massa já seca ou você pode fazer com uma massa fresca. Enfim, fica à vontade. E ele é um molho super simples. Vai manteiga, alho, só pra perfumar, creme de leite, queijo. Gente, acabou que o molho. Aí, se eu quiser um molho espesso, eu vou acrescentar um pouquinho da água do cozimento. Entendi. Porque o meu macarrão já soltou amido nessa água. Daí já fica então com é um melhor mais, né? Ele vai dar... O amido, ele vai ajudar a espessar meu molho. É mais interessante do que... Vocês estão anotando tudo aí? Tá anotando tudo aí? Porque a Marília hoje aqui tá deixando passo a passo pra vocês, viu, Marília? Eu tô adorando aqui pra você que queria fazer um almocinho diferente hoje, já tá sabendo aí, né? Hoje a nossa cozinha com Ferreira, a Marília tá aqui. A nossa chefe do dia tá trazendo aqui, ó, tudo especificado pra vocês. Estamos amando, Marília. É interessante saber essas coisas, porque você consegue... Aqui é um macarrão que a gente vai fazer em 10 minutos. Ah, acho que tem a cartela pronta, né? Vamos compartilhar a cartela com o pessoal de casa? Se tiver a cartela, já pode colocar. Eu só vou falar... Ó, tem sim a cartelinha pra vocês de casa, ó. 400 gramas de espaguete, 200 ml de creme de leite, 100 gramas de manteiga, um dente de alho picado, que você falou, né? Uhum. Uma xícara de queijo parmesão ralado, sal e pimenta a gosto, salsinha fresca picada pra decorar e é opcional. Eu adoro salsinha, viu, gente? A sua salsinha coentro, eu amo. Eu amo. O pessoal diz que é um gosto muito nordestino, né? Mas eu amo de verdade, onde estiver, tô tenso dentro. Eu demais. Bom, então deixa a água esquentar, sim, né, Marília? Ó, por exemplo, só uma outra coisa. Se fosse um molho à bolonhesa, com carne moída. Com carne moída, né? A aquele gente com extrato, molho de tomate. Isso, a gente já teria feito o contrário. A gente já estaria começando pelo molho. Ah, é? É, porque por quê, ele demora, Marília, um pouquinho mais pra ficar pronto do que o molho Alfredo. Entendi. Então a gente faz sempre esse jogo do tempo... Pra que quando a minha massa terminar, meu molho esteja praticamente terminando e eu consiga finalizar os dois juntos. Marília, vem pra cá. Vamos explicar pro pessoal de casa que a gente levou o nosso macarrão pra cozir ali, né? Fazer o cozimento final. Meu fogão, hoje ele tá temperamental. Tá temperamental, né, Marília? Tá temperamental ele. Ô, meu Deus! Tem, mas é super tranquilo. Não, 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 não é nada difícil. Uhum. É, aí você vai levar, vai fazer o nosso cozimento e já a gente vai fazer já um tá molho lá aqui, cozinhando. Né? Tá cozinhando. Como meu amigo Felipe falou, Felipe Albieri, uhum, só respeitar, que nem a gente falou, é só respeitar o tempo da embalagem. Uhum. Uma outra coisa, não coloque óleo na massa. Ih, pois é, ele falou também, realmente eu lembrei disso. Eu sempre colocava. Não coloca, porque o que vai fazer o macarrão não grudar é a quantidade de água que pra você gente coloca. Uhum. Exatamente. Coloca bastante água, coloca o macarrão, não põe óleo, escorre. Porque quando você coloca óleo, o seu molho não vai grudar na massa. Pois é. E a gente botava o óleo pensando que não ia grudar. Pensando que ia ser melhor. Que ia ser melhor. Mas e não nada vai. Disso, né, Marília? Pra você ver, minha gente, que doideira a gente faz uma coisa achando... A chefe do momento. Ó, vamos voltar com a doutora Adriana Carvalho. A gente tá falando sobre direitos dos desempregados. E aí, pergunta de telespectador aqui no nosso Instagram. Ó, doutora, eu trabalhei a última vez de carteira assinada em 2022. Como eu faço para dar entrada também no auxílio maternidade? Qual o passo a passo? Eu tenho que voltar a pagar a Previdência Social por ter direito a esse auxílio? Muito bem.
Vamos fazer as continhas, tá? Você disse que a última vez que trabalhou foi em 2022. Então, para que você, em tese, você teria direito até 2023, tá? O mês de 2023. Mas, se você trabalhou mais de 10 anos, ou seja, você tem mais de 10 anos, você pode, sim, ter direito ainda. Mas vai depender do tanto de anos que você trabalhou para trás, tá? Ó, é tão bom que o programa já tá acabando, doutora Adriana. Ai, meu Deus! Você acredita? Gente, a gente tem pergunta ainda aqui de telespectador, mas a gente não vai conseguir responder. Mas não se preocupa não que a gente responde lá no nosso Instagram. Ó, um beijo gigante, amanhã tem mais Bom Demais. A gente vai mostrar a finalização do nosso macarrão, Marília, tá bom? Tchau!